Vamos ver quais é que são as melhores missões para fazer para a terceira semana dos Objetivos Solo. Boas pessoal, tudo bem? Aqui quem fala é o Mr. King e vamos já saltar para o assunto, porque temos mais uma semana com mais Objetivos Solos, desta vez focados em fazer missões da história. Saltamos aqui para o jogo neste momento, podem ver, o título é Super Equipe e temos então cada nível como costume, onde temos de fazer o ato 1.1 até ao 4.4 para provado e até depois cavaleiro, onde temos que fazer ato 6.2 ou acima. Não é usar campeões de estrelas específicas nem contra estrelas específicas. Temos que fazer estas missões e não há outra volta a dar. Claro que há opções melhores que se pode fazer, que é isso que eu vou tentar dar sugestões e caso tenham melhores missões, podem sempre deixar nos comentários, não só pela dificuldade, mas também quantidade de lutas para fazer, porque temos bastantes para fazer. E é por isso que vamos então para a tabela, onde eu já coloquei aqui o que é que tem que se fazer em cada um. Portanto, como eu disse, é 6.2 ou mais para cavaleiro, onde temos 50 lutas, 45 para não colecionar do ato 5.3 até ao 6.1, e conquistador é 40 lutas, comprovador a ser 35 lutas. Por isso, é logo um ponto importante que eu convenho mesmo realçar já desde o início, que é para desbloquear o evento de outubro, não precisam fazer os de cavaleiro todos, já que têm de chegar à última semana todas. Basta fazer uma das dificuldades toda até à semana 5. Portanto, quem não achar as recompensas boas o suficiente para todo este esforço, que eu admito não é assim algo tão recompensador por todo o esforço que se tem. Por isso, podem fazer, por exemplo, aqui de provador ou provado, não tem-se menos quantidade. Já sabemos estas três primeiras semanas e suponho que as próximas sejam neste sentido também ser menos. Portanto, nesse sentido, por exemplo, basta irem para o ato 1.1 até ao 4.4 e fazer todas estas lutas rapidamente e conseguem mesmo chegar ao fim. Por isso, vamos saltar então aqui já para os meus apoios, que novamente, se tiverem missões que achem mais fáceis, podem sempre deixar nos comentários, porque eu coloquei pelo menos uma missão por cada uma das dificuldades para quem quiser esse tipo de ajuda, e por isso vamos saltar então de volta para o jogo. Por isso, para provador, então começamos aqui com o ato 1.4.1, e neste momento foi mesmo a missão que eu achei com mais lutas. Se fosse aqui pelo caminho da esquerda, pode-se ver Tremor, Killmonger 2, depois tinha o Fantástico 3, 4 com o Thor, 5 com o Homem-Aranha, 6 com o Adaptoide, 7 com o Blade e 8 com o Capitão América. Portanto, tendo em conta que têm que fazer 35 lutas para conseguir os objetivos solo, rapidamente conseguem fazer isto. É literalmente só passar 5 vezes e já está mais que feito este objetivo. Mas tem que ir pelo caminho da esquerda, porque pelo menos assim tem muito mais lutas para fazer do que se fosse pelo caminho da direita. Por isso, tenham atenção em relação a isso, pela rapidez pelo menos. Para quem é conquistador já pode ser um bocadinho ainda mais puxado, porque já temos de saltar para o ato 5. Eu só não sugiro mesmo de todo que faça um 5.1.1 por causa dos nós, e a ideia é mesmo rapidez nisto. E em alguns aspectos até pode ser auto-luta. Eu escolhi aqui o 5.1.2 pelo facto de termos aqui vários caminhos que não têm nós. Por exemplo, seguimos aqui pela Gwenpool, e o nó aqui que temos é o nó de ruptura terem armadura, portanto, até não é assim muito complicado lidar. Seguem por este caminho aqui da direita ou até o da esquerda, mas eu sugiro mesmo o da direita, que é para virem aqui pelo Homem de Ferro e seguir pelo Cable. Até temos aqui um reviver, até é uma coisa bastante boa. Portanto, contando aqui, por exemplo, temos Gwenpool 1, depois 2, 3, 4 até ao Groot, depois saltamos aqui para o fundo, depois 5, 6, 7, 8, 9 e saltamos ali para o meio, 10, 11. Portanto, logo aqui tem 11 lutas, e tendo em conta que tem que fazer 40 vezes isto, basta fazer 4 vezes aqui esta missão por este caminho e tem isto feito. Portanto, nada muito complicado, as lutas estão um bocadinho puxadas já por si o ato 5, mas tendo em conta que o nó é a ruptura, há várias opções que podem trazer para lidar: Corvos, Motoqueiro Fantasma Cósmico, o Venomopato, até para aproveitar essa armadura extra que eles têm, e outras opções podem também considerar. Mas acho que esta é das melhores missões pela quantidade de campeões e pela dificuldade também. Para não colecionar, até acho que é interessante o facto que é do ato 5.3 para cima até depois ao 6.1, porque uma missão muito conhecida pelos recursos, e que já falámos no canal e vamos falar novamente no futuro por causa de outros recursos, é 5.3.6, onde tem aqui enormes recursos, que é sempre bom para refios de energia e reviveres. Até podem ver aqui, temos dois refios de energia deste lado, temos os pequenos daqui e temos um reviver. Portanto, é uma missão muito conhecida por este tipo de recursos, e tendo em conta que a missão é focada nisso, podemos aproveitar. Indo aqui, por exemplo, pelo caminho curto, em relação a poder, por exemplo, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Portanto, semelhante também como tivemos em Conquistador. Mas vierem, por exemplo, aqui por isto de cima, temos o Ronan, temos o Rei Groot, o Gwenpool, portanto 3, depois 4, 5, 6, 7, 8, 9, e depois vêm aqui pelo portal,
10, 11, 12. Portanto, ainda conta mais um. Por isso, pensando nesse sentido, tem que fazer 45. É quase nesse mesmo sentido. Principalmente se vierem aqui por este tem os frios de energia. Porque são 11 lutas. Tem que fazer 45. Já ajuda. Pois fica só a faltar. É mais uma que para conseguir mesmo o objetivo completo. Portanto, no mesmo sentido que a anterior, basta fazer aqui umas passagens, aproveitar e até ganhar estes recursos que vão ajudar bastante. Depois temos aqui a parte para cavalar e acho que esta mesmo assim é as melhores opções, mas pode ser que haja outras melhores, principalmente pelo tipo de missão que já é já no AD6, por isso é ainda mais puxado que o anterior, mas eu achei aqui o 6.2.5, onde temos então aqui este caminho que eu acho que até é dos melhores, onde a principal preocupação é mesmo a parte dos críticos. Em alguns casos tem outras coisas para chatear mais. Por exemplo, aqui o Cavaleiro da Lua tem sangramento. Aqui a Gwenpool tem energizar. E depois aqui vai continuando, mas o foco é críticos. E ao todo há 9 lutas contando também com o Mordo. Só que também temos que nos preocupar com outra parte, que é o nó global, que é o sem gentileza de ter então a parte de ganhar cargas para evitar a morte. E daí é que eu penso que pode haver melhores opções. Mas pensando também no nó que é, podem fazer o que diz aqui também, que é assim, se insertarmos o oponente, removemos 2. Por isso, nesse sentido, pode ser bom. E pensando que são 9 e são precisas 50, precisam fazer 6. Por isso, alguém é mais puxadinho. Mas, claro, a sugestão que eu também dou aqui, é tendo em conta que isto é do AD 6.2 para cima, podem apenas aproveitar que tiverem algum AD por fazer, quer do 6.2 até ao AD 7, alguma missão, não esteja a 100%, alguma missão por fazer, podem aproveitar e fazer neste momento para ganhar, então, os benefícios para este objetivo. Mas pela rapidez neste momento, esta missão aqui e este caminho pode ser bom, mas estou aberto a sugestões porque a ideia é mesmo aqui facilitar o processo de conseguir o objetivo solo. E novamente também mencionando esse aspecto, podem sempre fazer o provador e conseguir desbloquear o evento de outubro, porque não é preciso fazer dificuldade máxima para o desbloquear. Quem não achar as recompensas boas o suficiente, pode sempre apenas fazer o provador. E com isso então eu termino este vídeo, só mesmo a dar aqui algumas sugestões para fazer este evento. E pensando nisso é que eu peço também alguma ideia que possam ter, deixar também nos comentários para ajudar a malta a completar. Eu vou tentar fazer tudo pelo menos para ver o que é que as próximas semanas terão para fazer. Mas pensem nesse aspecto de não precisar fazer todas as dificuldades, nem dificuldade maior, caso não achem que seja recompensador o suficiente. São missões muito puxadas e os objetivos estão a ser cada vez mais chatinhos de fazer. Portanto, fico por aqui neste vídeo e caso gostem deste tipo de conteúdo a vos ajudar a completar eventos, peço então que deixem o vosso gosto neste vídeo. Mas fico por aqui, sou o Mr. King e até à próxima. Fui!